Bem, meus amigos, uma das piores coisas, um grande defeito, um grande vício do homem, sem dúvida nenhuma, existem vários vícios, né, e grandes defeitos também, mas o maior deles, quem sabe, seja a ingratidão. E a ingratidão é o tema principal que vai envolver esse grande jogo do próximo domingo entre Flamengo e Corinthians, 16 horas no Engenhão. Partida que será exibida pela Rede Globo de televisão, pela Bandeirantes, ao vivo para o país inteiro. É o maior clássico do futebol brasileiro em termos de torcida, né? São as duas maiores torcidas do país. Nunca disputaram título, nunca chegaram a nada. Ultimamente, o grande jogo foi a eliminação do Corinthians por meio do Flamengo naquele 2-1, né? O que eles venceram por 2-1, dois de Ronaldo, um de Wagner Love, no Pacaembu. E como o Corinthians tinha perdido por 1-0, gol de Adriano de pênalti, né? O Corinthians acabou sendo eliminado da Libertadores da América em 2010. Mas esse talvez tenha sido um jogo que entrou para a história, mas nunca decidiram o título. Agora, por que eu falo de ingratidão? O Flamengo é ingrato com o Corinthians, não. Mas o goleiro Felipe é. O goleiro Felipe é. E digo mais, ele não seria ninguém. Viu, seu Felipe? O senhor não seria ninguém se não fosse o Corinthians. Ninguém. Porque o senhor estava jogado no Bragantino, porque a portuguesa de desportos mandou o senhor embora, que o senhor arrumou encrenca. Quem me falou isso aí foi o Mário Fofoca, o finado Mário Fofoca, que já passou dessa para melhor. Mas falou que o senhor era um encrenqueiro. O senhor arrumou confusão lá no Canindé. Sem contar que o senhor já tinha feito um tumulto no Vitória, no Vitória da Bahia, clube que revelou, né, o Felipe para o futebol. Ele arrumou uma encrenca com o presidente do Vitória e disse que foi acusado de racismo. Na época todo mundo acreditou, hoje eu não acredito mais, porque por onde ele passa ele arruma encrenca, né? E agora, a última dele foi, ele soltou, deu um tiro, né, no passado, no próprio passado, deu um tiro no pé, chamaram tiro no pé, diz que não se incomoda com o Corinthians, porque ele hoje defende o maior clube do futebol brasileiro, que é o Flamengo. É muito ingrato esse cara, muito ingrato. Porque o André Sanches, presidente do Corinthians, levou ele até onde ele podia ter levado, aguentando farras, bagunças, erros, maus relacionamentos pessoais, enfim, tudo explodia nas costas dos diretores do Corinthians, na época o vice-presidente Mário Gobi, vice-presidente de futebol Mário Gobi. Então o Felipe é ingrato e, se Deus quiser, vai dar Corinthians com três perus desse rapaz, para ele aprender o que é bom para a torce e deixar de ser ingrato com aquele time que tirou ele do ostracismo do futebol. Até em Portugal ele foi jogar. E ele jamais teria jogado em Portugal se ele não tivesse passado pelo Corinthians. Felipe, o senhor é um ingrato! E tenho dito.